me matar aí, doido. Moço, pelo amor de Deus. Cachorro me mordeu, eu vou pro hospital, doido. A gente correndo atrás de mim aí, Bruno. Hã? Cachorro me mordeu, me leva pro hospital, doido. Tá. Um monte de gente atrás de mim, ó, cachorro me mordeu. Sai. Passa pra cá, passa pra cá, passa pra cá. Passa ali, ó. Cachorro me